Olá pessoal, seja bem-vindo para mais um vídeo aqui do canal Almeida Fla. E antes de tudo, já peço para você se inscrever aqui no canal. Se você é novo aqui, está chegando pela primeira vez, convido você a se inscrever aqui no canal. Venha fazer parte da família Almeida Fla e, lógico, deixa o like, senta o dedo no like para fortalecer mais ainda o canal. E vamos de alô, galera. Separei aqui 10 alô para mandar aos inscritos aqui do canal, 5 agora e 5 no final do vídeo. Então já fica com a gente até o final, beleza? E o alô aqui vai para o Manuel Pereira de Rio Branco, Acre, saudações rubro-negras. Um alôzão aqui também ao Ramon Pérez de Uberlândia, Minas Gerais, saudações rubro-negras. Um alô também ao Olímpio Oliveira de Resende, Rio de Janeiro, saudações rubro-negras. Um alô também ao Samuel Andrade de Massapé, Ceará, saudações rubro-negras. E um alô ao Paulo Monteiro de Palmas, Tocantins, saudações rubro-negras. E se você está a fim de receber um alô, já comenta qualquer coisa aqui embaixo e coloca, lógico, a cidade e o estado de onde vocês são, beleza? E pessoal, no vídeo de hoje vamos falar aí sobre, cara, o Gerson, não é de se espantar, a gente sabe do cracaço que é o jogador, né? Da habilidade do Gerson, do porra, o cara joga demais, joga o fino da bola e tá jogando muita bola com a camisa do Flamengo. Em 2019, cara, ele arrebentou, assim como os demais companheiros do time, do clube do Flamengo. E não é de se espantar que, lógico, iriam chegar propostas, né? Clubes iriam cobiçar o jogador. E já apareceu 3 clubes cobiçando o nosso jogador, o Vapo, o Gerson, que são eles: Borussia Dortmund da Alemanha e Chelsea e Tottenham, ambos da Inglaterra, estão aí cobiçando o Gerson, né? E o pai do jogador, o Marcão, admitiu que os valores da sondagem agradaram, né? E prometeram o mesmo, né? Prometeu levar aí essa proposta até a diretoria do Flamengo assim que ela for oficializada, né? E segundo o staff do Gerson, a proposta gira em torno de 200 milhões de reais. Olha só, galera. 200 milhões de reais. E aí? O Flamengo tem que vender o Gerson? Se você tivesse ali com a proposta, você, torcedor do Mengão, tivesse ali com a proposta na mesa, né? De um desses clubes, pelo Gerson, 200 milhões, você aceitaria? Você venderia o nosso Vapo para o Chelsea, para o Tottenham, para o Borussia, né? E o Marcão, né, em uma entrevista que ele deu ao canal Paparazzo Rubro Negro, ele falou o seguinte: está quente e se chegarem com 35 milhões de euros, em torno aí de 195 milhões de reais, difícil de segurar, ele falou. Mesmo a gente querendo muito ficar, se o Flamengo aceitar, não tem jeito, né? Não tem jeito, afirmou o pai do Gerson. O Gerson que em 2019, como eu falei, foi ali um jogador muito, mas muito importante com a camisa do Flamengo nas conquistas da Libertadores, na conquista do Brasileirão. Desde quando ele chegou no Flamengo, o cara, o manto sagrado encaixou como uma luva, né? Uma luva no Gerson, né? Já se identificou com a torcida do Flamengo assim, instantaneamente, foi amor à primeira vista, né? E assim, cara, é muita grana, velho. É muita grana mesmo, velho. Cara, é muita grana. Lembrando que atualmente a multa rescisória do Gerson gira em torno de 75 milhões de euros, né? Algo aí
entre 370 milhões de reais. Aí sim, eu acho que o Flamengo, se o Flamengo recebesse uma proposta, se um time viesse, né, e bancasse a multa rescisória, pagasse a multa rescisória do Vapo, do Gerson, aí não tem como segurar, meu amigo. 200 milhões? Porra, é grana pra caramba. Agora imagina, se vir um clube e bancar os 75 milhões de euros, 370 milhões de reais, aí não tem como segurar, cara. Né? Não tem como segurar. E aproveitando esse assunto, é legal que, olha só, o Flamengo que tá quebrado, como dizem aí alguns jornalistas, né? Como a gente vê aí, é só abrir esses programas esportivos, principalmente os bairristas, a gente vê aí os caras abrindo a boca dizendo que o Flamengo daqui a alguns dias vai quebrar, né? Vai atrasar salário, ficaram aí espantados com a renovação do Jorge Jesus, né? O Flamengo pagando aí pouco mais de 2 milhões por mês ao Mister, né? Já falaram que o Flamengo vai quebrar. Como que o Mister vai se adaptar, vai lidar com jogadores com salário atrasado? Já estão prevendo, né, um futuro terrível ao Flamengo. Aí só que os caras não sabem realmente o que acontece no clube, dinheiro que ainda vai entrar das vendas de Paquetá, do Vinícius Júnior, do Reinier, né? Tem patrocinador Master chegando na área aqui, galera. Estão dizendo que a negociação entre Flamengo e a Amazon esfriou, mas não esfriou nada. Está aí bombando, está com tudo e logo vai ter. Vão oficializar aí essa parceria e o Flamengo vai oficializar esse novo patrocinador Master, que é da Amazon. E vai entrar muita, mas muita grana ao Flamengo. Então esses caras não estão... Os caras não procuram saber a realidade do Flamengo. Aí vem agora, né, essa proposta de três clubes, né? O Borussia Dortmund e o Chelsea seriam os clubes mais interessados aí no Gerson, né? Seriam os clubes mais interessados. E aí, 200 milhões de reais entrando agora nos cofres do Flamengo com a venda do Gerson, se caso venha se concretizar. Pô, o Flamengo vai quebrar? O Flamengo tá quebrando? O Flamengo vai atrasar salários? Pelo amor de Deus. E aí, galera, o que vocês acham? Já deixa aqui embaixo nos comentários a opinião de vocês. Vocês venderiam o Gerson se chegasse ali na mesa de vocês a proposta ali de 200 milhões? Vocês venderiam o Gerson ou só liberariam o Gerson se algum clube bancasse, pagasse a multa rescisória? Já comenta aqui embaixo a opinião de vocês, que é muito, mas muito importante aqui para o canal Almeida Fla. E pessoal, esse foi mais um vídeo aqui do canal Almeida Fla. E lógico, eu não poderia deixar de finalizar o vídeo com mais alô para a moçada aqui do canal, os inscritos. Separei mais 5 alô. Lembrando você, se você está afim de receber um alô, um salve, uma saudações, é só comentar qualquer coisa aqui embaixo no vídeo e, lógico, colocar aí a cidade e o estado de onde vocês são, beleza? Então vamos lá? Mandar aqui um alô ao George Gustavo de Manaus, Amazonas, saudações rubro-negras. Um alô ao Jaime dos Santos, de Balneário Camboriú, Santa Catarina. Um alô ao Estênio Monteiro, de Manaus, Amazonas, saudações rubro-negras. Um alô também ao Rodrigo Grande, de Nilópolis, Rio de Janeiro, saudações rubro-negras. E um alô também ao João Vitor, de Bom Jesus do Norte, Espírito Santo. Beleza? Então, pessoal, mais uma vez, agradecer a vocês por estarem aqui. Já deixa o like, senta o dedo no like, que é muito importante. E, lógico, se inscreve aqui no canal, se caso você seja novo, esteja chegando aqui pela primeira vez, já se inscreve no canal, venha fazer parte da família Almeida Fla. Beleza? Então é isso.
Até a próxima e saudações!